amores, vamos lá iniciar mais uma semana, hoje segunda-feira, último dia, não é? Do mês de agosto, passou bem rápido, vamos agradecer a Deus, pedir a proteção dele, a sabedoria, a força, para a gente iniciar esse novo mês, não é? No mês de setembro. Então vamos agradecer a ele, juntando as mãozinhas, para rezar a oração que ele nos ensinou. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Vamos agradecer a mais um do céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos pedir a proteção ao nosso anjo da guarda, Santo Anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. Hoje nós vamos iniciar a nossa aula de português com uma historinha bem interessante. Vocês estão vendo aqui no quadro? Vai ser a historinha de um gato chamado Xadrez. O gato Xadrez. Então vamos lá? Era uma vez um gato xadrez. Caiu da janela só uma vez. Era uma vez um gato azul. Levou um susto e foi pro sul. Era uma vez um gato vermelho. Entrou no banheiro e fez careta no espelho. Era uma vez um gato amarelo. Esqueceu de comer e ficou magrelo. Era uma vez um gato verde, era tão preguiçoso que foi deitar na rede. Era uma vez um gato colorido, brincava com os amigos. Ficou doente e só queria canja. Era uma vez um gato marrom, olhou pra gata e fez rum rum. Era uma vez um gato rosa, comeu uma sardinha deliciosa. Gato preto, era tão teimoso que brigou com o espelho. Era uma vez um gato branco, era tão sapeca que pulou no barranco. Era uma vez gato xadrez. Quem gostou da história, conte outra vez. Então agora nós vamos estudar a primeira letrinha do gato xadrez. Olha aqui a letrinha G. G é a primeira letrinha da palavra gato. Vamos estudar a família silábica do G? Vocês lembram que na família do C tem duas familhinhas que fugiram e até agora não apareceram? Pois é, criançada. Na família do G também tem duas
que foi passear e até agora não voltaram. Mas depois a gente encontra. Então a letrinha G, ela encontrou vários gatinhos. E aí ela se juntou com um gatinho e foi seu amiguinho que estava juntinho, levando a letrinha A. Então ela formou um som silábico, a sílaba gá. Depois continuou o gatinho passeando e encontrou outro gatinho. E esse gatinho, ele estava carregando a letrinha O. E aí formou o som da família silábica Gó. Continuou passeando e encontrou outro gatinho levando a letrinha U. E aí formou o som da família silábica Gu. Continuou passeando, encontrou outro gatinho que estava mais pesado, cansado, porque ele estava levando um encontroão. E aí ele ajudou e formou a familhinha silábica Gão. Então a familhinha dessa letrinha G, minúscula, Gá, Gó, Gu, Gão. Família silábica da letrinha G, gá, gó, gu, gão, ok? Então, por isso que tia Sandra contou a historinha do gato xadrez. E vocês vão fazer em casa a atividade da página 75 no livro Raio de Sol. A letrinha G minúscula e a letrinha G maiúscula, né? A diferença é só que a letrinha G maiúscula é abertinha, ok? Então, página 75, vai pintar a letrinha G das palavrinhas. Aqui eu tenho as palavrinhas que vocês já sabem ler, e essa ainda não vai ler. E aí você pinta somente a letrinha G. Esse G é o G da máquina, não é? Da máquina, ele é diferente pouquinho, né? Ele é meio redondinho e abertinho aqui. G da máquina. Esse você vai trocar, seu G maiúsculo da máquina. Vai trocar por G maiúsculo da mãozinha. Então, página 75 e a página 76. Também do livro Raio de Sol. Onde você vai juntar o G com as vogaisinhas e formar a família silábica. Lembre-se que no livro de vocês não tem um gão, né? Mas tem, ó, G, A, Gá, G-O, Gó, G-U, Gu. Então, escreve nos quadrinhos, certo? Página 75 e página 76. E tia Sandra também vai postar o videozinho da história para vocês. Tá bom? Então, essa é a aula de hoje, segunda-feira.